Vinda de turistas ao estado supera previsões iniciais. Investimentos em profissionais gera retorno financeiro e de imagem. Rio Uruguai transborda e afeta municípios. Projeto aproxima gerações para refletir e dançar. Boa tarde. O Rio Grande do Sul já registra um balanço positivo da Copa do Mundo no estado. A expectativa inicial de receber 200 mil turistas durante o Mundial já foi superada com a chegada de 350 mil visitantes até agora. Eles estão por aqui. A presença dos estrangeiros na cidade sede da Copa do Mundo e em municípios vizinhos gerou investimentos à população. Antes do início do Mundial, 80 milhões foram destinados só para o reaparelhamento dos órgãos de segurança do estado. É um processo rico, desafiador e que nos leva, inclusive, a ganhos futuros. Tem um processo de promoção da imagem do estado, da cidade sede de Porto Alegre, das cidades da região metropolitana que viveram esse ambiente. Um exemplo é Viamão, que recebeu a seleção do Equador e que lá também foram investimentos importantes na projeção da cidade. Nós tivemos uma série de eventos que se caracterizaram nessa relação da Copa do Mundo com a vida do estado do Rio Grande do Sul. Investimento também nos mais de 60 mil profissionais da área do turismo, bares, restaurantes e outros serviços que têm se destacado no Mundial. O Comitê Gestor da Copa, ela trabalhou com todas as 32 secretarias do governo. Construímos junto com a setor uma ação avançada, né? A Fundação de Recursos Humanos também investiu, né? Na própria Brigada Militar, a própria CE, quer dizer, todos os quadros envolvidos na gestão da Copa do Mundo participaram desse processo. Tem uma participação muito importante da Procergs. Das maravilhas da Copa, fica também a imagem do país para o restante do mundo. De pessoas curiosas, alegres, com certa pressa. Gaúchos e gaúchas que viram a Copa e a festa da Copa mudar a rotina de Porto Alegre e às vezes acontecer até no próprio quintal, como na Cidade Baixa, em que o grande número de estrangeiros bloqueou ruas e alterou horários do comércio. Para nós, moradores aqui da Cidade Baixa, mudou bastante. Negativo em relação à bagunça que se tornou aqui no nosso bairro, né? E positivo porque vamos ganhar a Copa esse ano. É movimento, a gente vê as pessoas alegres, passeando sempre. Eu estou achando assim maravilhoso. A ideia de receber estrangeiros de forma civilizada me pareceu uma coisa interessante, né? Problema para dormir, mas a festa é muito maior do que o meu problema de sono, né? Viva o Brasil! A fase de oitavas de final da Copa do Mundo começa amanhã com dois jogos. Brasil e Chile jogam à 1 da tarde em Belo Horizonte. No Rio de Janeiro, jogam Colômbia e Uruguai às 5 da tarde. Agora os jogos são mata-mata. Quem perder está fora da Copa. Veja os gols da rodada de ontem. Alemanha, Estados Unidos, Bélgica e Coreia do Sul, Rússia e Argélia, Portugal e Gana. E em época de Copa do Mundo, com frio, nada melhor do que sentar em frente à televisão e assistir aos jogos da Copa tomando um bom chimarrão. Mas este hábito gaúcho ficou mais caro. O preço da erva mate teve alta acima da inflação. Nos últimos 2 anos, o aumento do preço da erva mate foi bem acima da inflação. Para esse economista, a demanda pelo produto é maior que a produção atual. Isso vem ocorrendo há alguns anos. Ao desestímulo à produção, porque o preço não ajuda o produtor, ele passa a utilizar a sua área para cultivos mais importantes, sob o ponto de vista econômico. E o preço da erva mate, como não acompanhou na produção, houve um descompasso entre a produção e a demanda e o preço subiu. Nesta banca, no mercado público, a venda da erva mate caiu em 50% desde janeiro de 2013. O estabelecimento chegou a comercializar 8 mil quilos do produto por mês. Atualmente, são vendidos de 3 a 4 mil quilos. Cai tudo, né? Cai faturamento, cai venda de erva. A própria indústria sente muito que acaba vendendo menos, nós aqui também. Então está se estudando para ver se consegue fazer alguma coisa diferente para ver se volta a se vender mais erva. Né? Esse preço está salgado? Bem salgado. Ela deu uma queda agora, nos últimos dias deu uma queda, né? Mas continua um preço bem acentuado ainda. Com a inflação, acho que subiu tudo e a erva mate, inclusive, né? Bastante. Então a gente pesa um pouco no orçamento, né? Porque a gente consome, às vezes,
3, 4 quilos por mês, né? Então aí já é, faz um efeito no orçamento, né? As regiões norte e noroeste do estado sofrem com as chuvas que atingem o estado desde o início da semana. 30 municípios foram afetados até agora, segundo o balanço da Defesa Civil. Mais de 1.600 pessoas tiveram que deixar suas casas por causa de enchentes. Nas imagens deste cinegrafista amador, você vê a situação do Rio Uruguai. Os afluentes Mel e Guarita transbordaram, inundando a cidade de Iraí, que deve decretar situação de emergência. O Corpo de Bombeiros monitora as cheias e não descarta ter que remover mais moradores. O volume das águas também interrompeu a passagem sobre a ponte na rodovia RSC 480, que liga Erechim e Chapecó, em Santa Catarina. Já a ponte na BR-386, que conecta o Rio Grande do Sul a oeste catarinense, está liberada. Veja a seguir. Escola Municipal incentiva a leitura em crianças.